O Partido Progressista de Pernambuco, através do deputado federal Eduardo da Fonte, tem dado prioridade à saúde do povo pernambucano. Desde o início do mandato, Eduardo da Fonte destinou, através de recursos de emenda parlamentar, mais de 60 milhões de reais ao sistema de saúde no estado de Pernambuco. Mais de 4 milhões foram destinados ao Hospital do Câncer, 2 milhões e 400 mil ao IMIP e 3 milhões e 800 mil reais ao Hospital Infantil Maria Lucinda.